Meu Deus. Fudeu! Tem gente que diz. Alright, you guys, keep your head back, hands on the bar. Deixa okay? Tudo dentro, Ju, não mexe a cabeça. You ready? Yes. I'm going up. Balança as perninhas. Acabou? Nossa, sem graça. Acabou? Irado. Acabou? Alright. No. No, shit, no. Man. $25.